Piazada, vocês veem como que é as coisas, né? Ontem eu tava lá na AgriShow, olhando exatamente um caminhão igual esse aqui, olhando o sistema de escapamento. E adivinha, hoje aparece o primeiro Scania Euro 6 do Brasil para fazer difusor de escapamento. Entendeu? Então, por isso que é importante a gente sair para se atualizar e ver como que é as coisas. Então, aqui estamos com o primeiro Scania Euro 6 com 2 bicos dosador de Arla, escapamento cheio de sensor para nós fazer um difusor de escapamento. Vou mostrar aqui um pouquinho para vocês como que é isso aqui. Esse aqui é um 500R Speedline. Olha já como que é o sistema de escapamento dele. Um bico dosador de Arla aqui, sensor NOx, sensor de temperatura. Aqui ó, é um sensor de pressão, de contrapressão, medidor de contrapressão. Olha aqui ó, mais outro sensor NOx ali atrás. Olha aqui como que é. Ele já é com o sistema EGR. Lembra que eu expliquei ontem sobre o EGR, que ele requeima a fumaça? É aquela válvula lá, ele puxa, vai para um radiador que faz o resfriamento da fumaça para o motor puxar de novo e não poluir o meio ambiente. Então aqui ó, não poluir o meio ambiente é uma palavra meio forte, né? Aqui ó, ele tá, ó, o sistema dele de escapamento. Olha como que é o sistema de escapamento que não. Aqui ele vem com um bico dosador de Arla aqui em cima já, freio motor e tal. Ele vem com essa peça. Então a gente vai construir uma peça inteira de inox. Olha o padrão de flexível. Olha o padrão de flexível. Então, ser desenvolvido uma peça específica para esse modelo de escapamento aqui.